reino dos céus é como a história do rei que preparou a festa de casamento do seu filho e mandou os seus empregados para chamar os convidados para a festa, mas esses não quiseram vir. O rei mandou outros empregados dizendo aos convidados: já preparei o banquete, os bois e os animais cevados já foram abatidos, está tudo, tudo está pronto, vinde para a festa. Mas os convidados não deram a menor atenção. Um foi para o seu campo, outro para os seus negócios, outros agarraram os empregados, bateram neles e os mataram. O rei ficou indignado e mandou suas tropas para matar aqueles assassinos e incendiar a cidade deles. Em seguida, o rei disse aos empregados: a festa de casamento está pronta, mas os convidados não foram dignos dela. Portanto, ide até as encruzilhadas dos caminhos e convidai para a festa todos os que encontrares. Então os empregados saíram pelos caminhos e reuniram todos os que encontraram, maus e bons, e a sala da festa ficou cheia de convidados. Quando o rei entrou para ver os convidados, observou aí um homem que não estava usando traje de festa e perguntou: amigo, como entraste aqui sem traje de festa? Mas o homem nada respondeu. Então o rei disse aos que serviam: amarrai os pés e as mãos desse homem e jogai-o fora da escuridão. Aí haverá choro e ranger de dentes, porque muitos são chamados e poucos são escolhidos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A nós descende divina luz. A nós descende divina luz. Livrai-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu filho. Retira de Satanás, nunca me aconselhe as coisas más. É mal que tu me ofereces. É escudo dos seus inimigos, em nome de Jesus, assim seja. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante a vós. Quando o rei entrou para ver os convidados, observou aí um homem que não estava usando traje da festa e perguntou: amigo, como entraste aqui sem o traje da festa? Filhos, filhas, quando perguntaram que traje é esse, ou seja, que veste é essa que ele deveria construir para estar na festa e gozar do banquete nupcial, um grande papa chamado São Gregório Magno, comentando essa passagem, dizia: só pode ser a caridade, só pode ser o amor, porque o batismo, ele nos dá direito a ser convidado, a fé nos convida, mas o banquete judicial só pode gozar do banquete quem tem a caridade, diz
são as três virtudes. O batismo e a fé, elas abrem para nós as portas do céu. Quem viveu da fé é convidado para o céu. Mas o céu é o banquete inicial do Cordeiro. No céu só entra aqueles que amaram. E aqui talvez nós devêssemos parar um pouco e meditar exatamente sobre isso. Ou seja, não basta ir à igreja, não basta já ter descoberto o caminho. Claro que é uma grande graça. Terrível seria viver como muitos vivem no mundo, desorientados, sem saber para onde ir. Hoje procuram ali no Espiritismo, amanhã correm lá para a igreja tal, depois de amanhã vai para outro lugar, e assim, numa busca incessante, como dizia uma filha minha, eu busquei várias religiões, eu busquei vários lugares, porque não tinha fé ainda. Claro que é terrível viver sem a fé, vivendo momentos de prova como o mundo vive, sem saber o que será amanhã, o que será isso, o que será aquilo, aí de repente pega a danada da doença, aí já entra em desespero, achando que vai morrer, porque não tem o que se segurar. A fé é o nosso sustento, mas não é suficiente. Por isso é uma grande graça se termos a fé. Mas os judeus também tinham a fé, e os judeus, segundo esse evangelho, foram os primeiros convidados, aqueles primeiros que simplesmente não quiseram ir. Quando o rei preparou a festa e tudo estava pronto, disse aos empregados: empregados são os profetas do Antigo Testamento. Eles é que deveriam anunciar: o rei chegou, está pronto, Jesus se encarnou, nasceu, venham adorá-lo. Os judeus disseram: foram os primeiros convidados. Como eles recusaram, Deus tinha preparado o banquete. Jesus estava encarnado, ele precisava celebrar as núpcias dele com a igreja. Deus estava chamando os pagãos, são os segundos convidados. Ide pelos caminhos, ele disse, procurem nas encruzilhadas, procurem aqueles que não têm direito à fé, porque não tinham isso. Eles não tinham a fé. Um pagão que adorava ali. Nosso Senhor diz aos empregados: chame também a eles. Eles chamaram os pagãos. Só que o que aconteceu? Nós somos pagãos, tá? Nós somos filhos do pagamento. A não ser que alguém aqui seja filho de judeu, nós somos filhos do pagamento. Tivemos a graça de ser convidados também na segunda hora. Só que nosso Senhor diz no evangelho: uns resolveram ir para o campo cuidar dos outros. Os outros resolveram cuidar dos seus negócios. Outros, terrivelmente, pegaram os profetas e mataram os profetas. Espantaram uns, mataram outros. Nosso Senhor ainda chama mais uma vez, que é: entre nós, aqueles que são os considerados piores. Para os judeus eram prostitutos, ladrões, corruptos. E nosso Senhor diz: vai lá nas encruzilhadas dos caminhos e paga todo mundo. Chame a todos. Ou seja, a fé católica, a fé em nosso Senhor, escancarou as portas. Nosso Senhor chama a todos. E nós sabemos quem são esses todos, porque parte deles somos nós. Nós sabemos, como disse a gente foi tentado, se Deus não fosse por nós, nós não seríamos nada. Que direito nós temos a Deus? Nós somos convidados desde a nossa infância e ainda ofendemos o dono da festa. Ainda hoje nós temos. Mas o Senhor diz: abra as portas, chame a todos. Todos, todos poderão vir. Anuncie a fé aos pagãos, anuncie a fé àqueles que não têm a Deus, anuncie a fé àqueles que já estão perdidos na mão, anuncie a fé a todos. Essa é a nossa missão. Nós estamos celebrando o mês missionário. E a nossa missão é exatamente essa. Tem gente que escolhe para quem anunciar. Eu vou falar de Deus para a minha amiga que deve ser. Isso aí é muito fácil. Ela
Falar de Deus para quem já tem igreja é maravilhoso. Sentar à mesa do lado de alguém que conhece a Deus, que ama a Deus, e conversar com ela uma hora, até alegra o nosso coração. Nós estamos falando daquilo que nós amamos. Difícil é você se sentar à mesa junto com o seu marido, e o seu marido não gosta de Deus de fato por nada, e falar um pouquinho de Deus para ele. Isso é primeira coisa que ele quiser, você só vir na igreja, então vai lá. Vai casar com os padres e leva seu colchão para lá. Quer viver só na igreja? Meu bem, mas nós precisamos de Deus. Ah, mas o que eu tenho foi eu que aconteceu. Não foi Deus que me deu, eu que trabalhei. E aí são Deus meu amor, mas foi Deus que nos abençoou com a saúde para trabalhar. Deus de nada, eu faço a minha vida. Difícil, né? Difícil sentar ao lado de alguém ou falar de Deus para quem rejeita terrivelmente o Evangelho. O bandido foi lá, roubou sua carteira, apontou a arma para você. Já aconteceu comigo também. O primeiro sentimento que veio no coração era se eu tivesse falado, eu batizava. Olha só o bandido. O bandido vem e te ameaça, entra na sua casa, rouba a sua casa, faz mal à sua família, vai preso. Alguém está vindo lá de fora, diz que morra na cadeia, que morra e vá para o inferno. O cristianismo diz: não. Vai levar o evangelho também para ele. Me admiro muito daqueles que fazem a pastoral lá nos sábados. Maravilhoso ter a fé suficiente para falar de Deus para aquela pessoa que é considerada a pior pessoa da face da terra. Nós ainda cremos nisso. Essa é a esperança da pregadora, porque nosso Senhor convidou a todos. Todos, simplesmente todos, podem vir até nosso Senhor, mas superbem. Ninguém poderá entrar no céu sem a chave da caridade. Não adianta dizer, eu tenho fé em Jesus. E nosso Senhor diz lá no Evangelho de São Mateus: vocês viviam com fome, não me deram de comer. Vocês não me deram de beber. Estavam nu, não me vestiram. Estavam na prisão, não me visitaram. E agora querem entrar no banquete? E aí o outro pergunta: mas Senhor, quando foi que nós ficamos assim e não te ajudamos? Cada vez que há um dos seus pequeninos, vocês fizeram isso, foi a que fizeram. Mas se não fizeram a caridade, a mim não foi feita a caridade. Portanto, é maravilhoso saber que o batismo e a fé nos dão acesso ao céu. Mas no céu ninguém entra sem a caridade, sem o amor. Por isso esse mesmo rei, que é tão maravilhoso, convidando todo mundo, ele é terrível no fim do evangelho. Nem parece o mesmo homem, né? Primeiro ele chama todos, faz um grande banquete. No final ele manda os servos atarem as mãos e os pés do homem e lançar esse homem no fogo, fora, onde haveria choro e gemido. Que rei bom e mal ao mesmo tempo? Não é bom e mal. É que o rei sabe a dignidade do banquete que ele preparou. Jesus Cristo, nosso Senhor, se uniu à sua igreja com o maior ato de amor, foi a cruz. E não pense ninguém que, desprezando a cruz, poderá entrar no céu. Quantos hoje desprezam a paixão de nós? Quantos, desculpe dizer, até entre nós, filhos da igreja, quantos desprezam a cruz de nosso Senhor? Quer tudo dele, menos a cruz. Quer tudo. Tudo que ele tem para dar, quer que ele dá no banquete, maravilhoso. E a cruz, você quer não, não. Mas a cruz é exatamente o leito inicial. A cruz é a maior alegria do mundo. Jesus disposou a igreja lá.
O sinal da nossa vitória e o sinal da nossa derrota é a cruz. São Tomás de Aquino diz: quando nós chegarmos lá, ou seja, quando nós morrermos e nos apresentarmos diante dele, quem nos julgará? São Tomás diz que ele aparecerá diante de nós com as chagas, a coroa e os cravos. É tão interessante, porque quando o Senhor der um caminho, terrível isso, nós chegarmos diante de nosso Senhor e ele vai nos chamar de amigos, exatamente como ele chamou Judas, amigo. Porque nós somos, a fé nos dá essa graça de nos tornar amigos de nosso Senhor. Amigo, por que você entrou aqui sem a fé? E o que acontece com aquele amigo? Ele fica calado. Ele emudece, diz o Evangelho. Emudece por um motivo. Diante da cruz de nosso Senhor, não existe justificativa. Diante do maior ato de amor, não existe da nossa parte justificativa para dizer não amei. Por isso nós precisamos da cruz, porque só a cruz nos ajuda a amar um pouquinho mais. Quando eu sento diante do meu marido para falar de Deus e ele rejeita Deus, para continuar dando esse marido e falar mal do meu Deus, eu tenho que voltar para a cruz e dizer: Senhor, tem piedade dele, que ainda é ignorante. Exatamente como Jesus fez na cruz. Perdoa, eles não sabem o que fazem. São Tomás diz que ele se cala, porque diante do amor supremo, não existe justificativa para não ter amado. Por que você não amou? Por que você não amou? Por que você não amou? E você diz: porque eu feliz? Porque não tem outra resposta. Ele só subiu a cruz para nos dar o testemunho de como se deve amar, que é até os extremos. Amar até os extremos. São João da Cruz disse que no entardecer da vida se levantará para nós o sol do amor e nos julgará. No entardecer da vida seremos julgados pelo amor, não é por outra coisa. Você não será julgado se você conseguiu construir uma cidade inteira. Eu sou o arquiteto do Brasil, eu projetei essa cidade, que lindo, vai ficar para a história. Foi você que projetou a cidade, mas isso não te dá méritos. Ah, mas fui eu que construí a maior empresa que você dá para isso, transforma o mundo inteiro. Pô, que maravilhoso, você é inteligente, mas isso não é suficiente. Agora, se você fez tudo isso, e fazendo tudo isso, você fez com o mais profundo amor do seu coração, tenha certeza. Grandes méritos você terá. Não importa o que fazemos, importa que façamos com amor. Não é ser irmã religiosa ou padre que me dá direito ao céu, porque tem padre no inferno também. Deus vive mais sempre. Frei, mas as irmãs terão a vida delas para Jesus. Eu também. Isso não é suficiente. Portanto, não importa quem seja ou o que faz, nosso Senhor chamou a todos lá no banquete. Com certeza lá tinha ricos e muitos pobres. Gente inteligente e gente muito ignorante. Tinha todo tipo de gente, porque Jesus abriu as portas para todos. Não há diferença entre nós. Porque amar, todo mundo pode. O rico e o pobre. Corrige uma coisa. No Brasil, africano, sem gente dizer que pobre, tem direito a tudo. Só dizer não tem. Essa mania de dizer que porque é pobre, tem direito. Porque é pobre, tem direito. Não existe nenhuma. O
O céu só entra aqueles que viveram da fé e amaram. Pobre que vive vai para o inferno. Pobre que morre vai para o inferno. Não é porque ele é pobre que ele vive no céu. Tem gente que acha assim, ah, está pobrezinho, Deus vai para o céu. Mas Deus não, o céu é para quem tem a Deus e lá. E para quem ama, porque de pobre e mentiroso eu estou cheio. Quantos pobres já me passaram a terra? Eu falei, pela casa, estou precisando de ajuda, porque eu estou com 2 mil, 3 mil, até porque depois você teve. Em Roma, para vocês terem ideia, tinha um que passava na frente da minha faculdade, todo dia com um negocinho mancando a perna, mancando a perna e com a mãozinha, mancando a perna e com a mãozinha. Um dia, descendo em outro lugar que não era na frente da minha faculdade, estava lá comunicando. Pé caminhando, tomando sorvete, e falei, olha, o pobrezinho, manco, que fica na frente da faculdade, 2 anos e meio, e quando você não vai, você chama cá. O céu é para os que amam. Ninguém tem direito nesse banquete. Porque quem tinha direito nesse foram os primeiros convidados, os judeus. E eles não fizeram. O resto somos nós. E nós não tínhamos direito. Portanto, Deus, cabe a nós essa coragem de amar um pouco mais. Porque não teria mais nada para oferecer a esse rei que nos convidou tão generosamente. Nós somos pobres, nós temos que oferecer para um rei tão maravilhoso como Deus. Ele não precisa de nada. Deus tem. Inclusive a nossa própria vida é dele. Que nós poderíamos oferecer a ele, os santos dizem. Nós não temos nada que ele não tem, ou ele preside alguma coisa que nós temos. Deus não precisa de nada, mas tem uma coisa em nós que ele aceitaria de muito bom grado, que é o nosso amor, a nossa gratidão. Maravilhoso, ouvi na primeira leitura. Quando Deus fez o banquete, profeta Isaías, o Senhor libertou o povo do sofrimento, fez um grande banquete, enxugou as lágrimas de todo mundo, e ali, naquele dia seguirá, este é o nosso Deus, esperamos nele até que ele nos salve. Este é o Senhor, nele nós temos confiado. Vamos nos alegrar e exultar, porque ele nos salvou. É só isso que nós podemos fazer. Nos alegrar e exultar, porque ele nos salvou. Talvez ao longo da vida ele esteja pedindo isso de nós. Esperemos nele. Temos confiado nele. Quem espera e confia, ouve e se alegra. Nós não confiamos em nós. Se nós confiássemos em nós, estaríamos perdidos. Nós confiamos em ele, esperamos em ele, gozaremos com ele, nos alegraremos com ele. Essa festa é para nós. Nós que somos filhos da igreja, já estamos aqui no banquete. O amor aumenta quando eu comungo, que ao comungar, Deus faça o amor também ser transmitido aos outros. E assim nosso amor crescerá. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. E a sua mãe, Maria Santíssima. Ave Maria.